Meu nome é Vansan, sou indigenista e comecei a fazer documentários em 86. Nesse ano, eu estava justamente realizando a primeira experiência do vídeo nas aldeias, que naquela época consistia em filmar os índios e mostrar imediatamente. Esse jogo de espelho ia gerando um entusiasmo e com a possibilidade de se ver na telinha, os Nambiquara começam a delirar e a gente com eles. E de repente, sob a liderança do capitão Pedro Mamandê, eles furaram o lábio de 30 jovens numa cerimônia que eles tinham abandonado há 20 anos. Abra a boca, abra a boca, para mirar dentro da frente, não. Não, não, não. Ah, dessa experiência marcante, nasceu a Festa da Moça, que foi o meu primeiro documentário no norte de Mato Grosso. Foi então que o Marcelo Santos, indigenista da FUNAI, me pediu para registrar os vestígios de um massacre de índios isolados na gleba Corumbiara, no sul de Rondônia. Eu estava começando e para mim, a possibilidade de dar ao vídeo uma função de militância mesmo era o que importava. E o Marcelo, que estava completamente desacreditado, porque ninguém deu bola para a denúncia de massacre, essa era a última chance de registrar as evidências, que iam desaparecer rapidamente. O sul de Rondônia é a frente de expansão da vez. A gleba corumbiara, que é o filé da região, foi leiloado pelo governo militar no final da década de 60 para empresários paulistas. Vários membros de uma mesma família arrematam um lote cada um e assim se formam os latifúndios. O governo gastou mais demarcando os lotes do que cobrou pelas terras. Os fazendeiros fizeram mais dinheiro vendendo madeira do que pagaram pelos lotes. E lá fomos nós para a fazenda Vipitã, local dos acontecimentos. Quer dizer que você acha que essa estrada foi só feita para passar o trator? Conclusão do delegado da Polícia Federal. Essa estrada foi feita com o único objetivo de destruir o acampamento dos índios e destruir as bosses. Tá vendo isso aqui, bicho? Isso aqui é urucum. Urucum do acampamento deles. Ó. Isso aqui tudo é urucum. Ó. Pode ver, aquele monte ali, tá? Aquele monte de pau é o que sobrou dos acampamentos. Porque as outras casas que nós achamos estavam nas roças. Depois que eles sofreram um ataque, eles se acamparam aqui e as roças eram mais adiante. Então aí o pessoal achou aqui, pegou o trator e limpou o que estava aqui. Aqui foi achado as balas de 38. O Pedro achou duas balas de 38 aqui em cima. Aquilo ali é o resto das casas deles. Isso aqui é o que sobrou das casas. Cadê? Aqui. É o rei que sobe bem marcado. É que é tosco pra cacete, né? É tosco. Olha um pedaço de panela aqui. Aqui era a casa deles, né? Porque tem lá, tem coisa deles, tudo aqui. Coisa dele aqui. Tá nascendo mamão, já que ele acabou. Tu vê essa panela? Ah,
vou levar, fazer parte de um com aquela outra. É de barro? É barro. Você sabe, esteve uma comissão da FUNAI aqui, existe um parecer, um relatório feito pelo Possuelo, que não encontrou vestígio nenhum aqui dentro. Inclusive, esse relatório está com o presidente da FUNAI em Brasília. Ele mandou de volta para mim o relatório. Então. E sobre esse relatório diz que existe vestígio e muitos vestígios. Pois é, mas eles. Agora, então aí que está. Vem uma equipe, diz que não tem. Vem outra, diz que tem. Prova que tem. Eita aí, aqui se tocar, eu fora. Esse tá aqui, índio mesmo, eu tô procurando de índio. Esse tá aqui, esse é o patrão dele, não procura nada. Eu procurar índio mesmo. Isso que não tem lógica. Tirar um capital que podia estar rendendo muito mais lá no sul, investir aqui pra gente matar índio aqui. Um sacrifício desse. Depois interditar uma área dessa, Marcelo. Põe a mão na consciência. A mão na consciência é você chegar numa roça de índio, passar um trator de esteira, achar um monte de bala 38 em cima da casa do índio, uma campa cartucho. De bala. Agora você acha que guardado. Eu, por exemplo, não, eu, você pode ir lá na caminhonete? O delegado da Federal, no parecer dele, foi claro dizendo que foi aberta uma estrada até a roça dos índios com o único intuito de passar em cima da roça dos índios. Doutor Rivaldo falou isso mas claramente. Mas você sabe o que eu disse para a mulher a respeito disso aí? Disse e repito isso para vocês. Nós a filmagem das evidências ficou interrompida com a nossa expulsão pelo doutor Flauzino, o advogado dos fazendeiros. Está aqui o nome e endereço do madeireiro. Nós mexemos aqui um pouco para montar um cenário. Cenário? Ai, ai, ai. Só falta botar a vítima ali. Não quis não? 20 anos depois, venho a Goiânia reencontrar o Marcelo para a gente terminar o filme sobre o massacre dos índios isolados. Ele está me pedindo. Filha da puta! Essa documentação aí está na ordem cronológica? Ah, está na ordem bagunçótica. Não. Que ordem cronológica? Eu não abro isso há séculos, gente. Vai. Essas papeleiras. É, pois é, por isso que eu pensei que talvez esse dossiê ajudasse a lembrar de alguns. Essa aqui é o que a Virgínia fez, pra poder interditar. Apesar das evidências que a gente encontrou em 86, a FUNAI desinterditou a área, o Marcelo ficou proibido de voltar para a região e absolutamente nenhuma investigação foi levada adiante. A gente encontrou na roça também, embaixo do pau que o trator tinha, onde o trator empurrou, sobrou só o pedaço da casa, né? Foi esse ato. Lá, esse é igual também. Esse é pilão? Esse pilão. Nesse ano, os fazendeiros desmataram a área com centenas de trabalhadores. Mas no sobrevoo a gente podia ver a rocinha dos índios insistindo em brotar. Onde está derrubado, evidentemente, o índio não está mais lá. Claro. Se ele estiver dentro dessa área, ele vai estar onde tem uns capões de mato ainda, mato intacto. Aí eu percorri essa área todinha de mato intacto. Não encontrei nenhum vestígio. Antigamente. E concluí o meu laudo que, evidentemente, um grupo indígena morou até recentemente ali dentro da área interditada, mas que devido ao processo intenso de colonização, eles foram empurrados para fora, né? E estavam fora daquela área. Não adianta, tá entendendo? Você dizer que tem índio ali, cadê os índios? Flecha, esse troço, tudo. Não vai, o cara vai dar alega que é seringueiro, que... Os índios, que isso aí foi os caras que compraram não sei aonde, tudo isso ele falou pra gente. Comprou não sei aonde? Não é. Sabe que são flechas originais, né?
as estrepes, aqueles troços, um troço que não tem como, né? Só ali eu acho que já dava motivo pra fazer alguma coisa. Mas numa região dessa não adianta, né? Normalmente um índio, quando acontece um caso como esse, ele é sistematicamente perseguido. Não tem dúvida nenhuma. Ainda é... Se você não entra no meio como mal menor, mata o mesmo índio, tá vendo? É possível que tenha ocorrido isso? Então todas as coisas estão no campo daí. É possível. Agora, que o índio morou lá, sem dúvida nenhuma, morou. O que a FUNAI sabia, sabia muitos anos antes disso acontecer. Que também ninguém tomou providência, também todo mundo sabe que ninguém tomou providência. Agora, enquanto não se encontrar esses índios, eu não vou poder fazer nada. Essa é a verdade. Quer dizer, não adianta eu dizer que o cara matou, o que fez, o que aconteceu, ou que fulano, quer dizer... Né? Quer dizer, eu tô apenas sonhando, porque não, eu não posso provar nada. Né? O que interessa é o seguinte, é achar esses índios e a partir deles reconstituir toda uma história. Né? Esta história teria morrido aqui se a gente não tivesse a certeza da existência dos índios. Nove anos depois da nossa expulsão, Marcelo é nomeado chefe dos índios isolados em Rondônia. O projeto Paula Noroeste, com financiamento do Banco Mundial, exigia ações para atenuar o impacto do desenvolvimento. E uma delas, para nossa sorte, era o programa de proteção aos índios isolados. O capitão Pedro Mamãe já não está entre nós. Ele foi assassinado a queima-roupa pelo próprio genro, por nunca ter permitido a venda de madeira na sua reserva. O Marcelo retoma oficialmente as buscas, agora com o respaldo judicial e da Polícia Federal. As fazendas que sempre negaram acesso são as primeiras a serem visitadas. O Ministério Público Federal aforou o presente ação civil pública com pedido de liminar contra Joaquim, Romero Fontes e outros. Por não terem estes permitido o ingresso de servidores da FUNAI em suas propriedades, para que fossem realizados estudos sobre a provável presença de grupos indígenas nas áreas inexploradas que ainda restam. Ante ao exposto, defiro a liminar requerida, determinando aos réus que permitam o ingresso dos servidores da FUNAI em suas propriedades, para que tenham acesso à Mata Virgem, bem como à Reserva Florestal Legal, e os direitos originários sobre as terras que tradicionalmente ocupam, competindo a União Demarcada. Deixa eu ver se esse pedacinho de mata deve ser daqui para cá. É. Em 9 anos, o desmatamento da região foi brutal. Um pontinho vermelho lá na foto satélite leva Marcelo e Alemão, seu novo assistente, até a fazenda do Antenor Duarte. Recomendados por um procurador, nos acompanham dois jornalistas do estado de São Paulo, Pablo e Marcos.
Tem rastro aqui, ó. Esse que é de criança, aqui tem um grande, ó. Aqui tem um grande. Ó, tá velho já, ó, de criança, ó. É, aqui tem um bem grande. Acho que tem um rastro bem grande. Camarada aqui. Qual é essa aqui? Aqui tem mais uma. Isso deve ser pra fazer buraco. Desenterrar da taca. Isso daqui. O que é isso? Parece flauta, é flauta. Flauta. Aqui é flauta, boca de flauta. Tem cera? Passou, tá passando aqui direto. Tá andando aqui direto. Tá bem, né? Que é isso? Parece uma tatuagem. Uma coisa assim. Nossa, tem um pedaço de passinho que eles tiram aquela zona. Alguma advertência para ele não passar aí. É tipo uma tapada. Eu tava fechando o caminho. Né? Só que agora tá aberto. Ao ouvir os índios, o Marcelo entrou em pânico e quis voltar. Fizemos um pacto. A iniciativa seria deles. Se eles resolvessem se aproximar, a gente fazia o contato. Nossa, esse puta trabuco. Calma, amigo. Bravo não. Aí, ô. É, foi o cupim. Olha, aponta a pele pra ele. Tá apontando a pele na cara dele. Uhum. Uhum. Vá, longe. Aqui. Vamos, não. Ah, tá chamando a gente. Aham. Uhum. Pode levar? Não, é ver se a gente tem. Ah. Tá ligando? Aí, pô. Aí, pô. Lá. Aqui. Lá. Esse.
Aqui. Aqui anda. Aqui. Você lá. Primeiro, muito aqui. Lá. Aí, aqui, olha. Ini.
A mulher discursava com tanta veemência que a gente ficou achando que ela estava contando ali uma tragédia. Eu gravava tudo. Tempos depois, a gente ficou sabendo que, na verdade, ela estava interpretando a nossa aproximação, que ela tinha acompanhado desde o início. Assim como ela tinha observado nossos passos, eles estavam acompanhando o movimento das fazendas, furtando bacias de plástico, facas, sacos de estopa, para fazerem seus colares e suas bermudas. Nessa noite, no acampamento, o Marcelo teve um pesadelo. Era um trator de esteira que destruía a aldeia que a gente acabava de encontrar. Esperamos tantos anos por esse momento, achando que tudo se explicaria naquele encontro. Mas a impossibilidade de se comunicar nos colocava de novo diante de um mistério. Quem são eles? Veja daqui a pouco aqui no Fantástico, o dramático e emocionante encontro de dois índios com um grupo da FUNAI. Eles vieram não se sabe de onde, falam uma língua misteriosa e dão um nó na cabeça dos especialistas. Dois índios descobertos em uma área isolada de Rondônia são o mais novo mistério da Amazônia. Não tem nada. A Reuters noticiou o contato internacionalmente, mas foi a matéria do Fantástico que repercutiu na região. Diante das imagens, prova da existência dos índios, né? A Justiça Federal decreta a interdição da área. Mas o doutor Flauzino, advogado dos fazendeiros, contesta. Você viu no Fantástico, eles mostraram nas revistas. Como que você vai acreditar num índio daquele que nunca teve contato com um branco? Um índio de roupa, um índio com plástico, com calça. Tem as fotografias que estão nos processos que eles juntaram. Agora já arrumaram mais índio, porque agora eu já estou vendo índio aqui. Agora estou vendo nessa revista, colocaram uns índios nus. Mas quando o Pablo do Estadão esteve com eles, o pessoal do Estadão esteve com eles lá, que eu tenho essa fita, que eu consegui essa fita, que está comigo essa fita, lá não, lá estão os dois índios que eles encontraram, os dois índios de chapéu, não sei se você viu, os dois índios de roupa de brim, de colar de plástico no pescoço. Ora, meu Deus, quem vai acreditar numa história dessa? Sem se dar conta que ele está falando com o autor das imagens, e muito menos aquele que ele expulsou 10 anos antes, o doutor Flauzino desenvolve seu pensamento. Essas únicas terras que não existe problema latifundiário, fundiário, aliás, é a Rondônia. Por que que não fazem reserva indígena no campo, onde os índios parecidos viviam? Não, quero fazer só aonde tem mogno, aonde tem ouro, aonde tem casterita e onde tem as terras com pH acima de 7. Agora, o que que se faz para não desenvolver uma região? Qual o meio para não desenvolver uma região? Qual o jeito de segurar? Fazendo uma reserva indígena. Porque os Estados Unidos, depois que ele matou todos os índios dele, lá acabou com o índio dele no oeste, lá no Vale do Mississippi, ele virou o maior produtor de grão. Por quê? Sendo o maior produtor de grão,
logicamente, é a maior economia, como foi a maior economia. Os fazendeiros, com seus advogados e deputados, montaram uma verdadeira operação para vender a versão dos índios plantados pelo Marcelo. Um ex-funcionário da FUNAI e três índios cinta larga vão até a aldeia, encontram a Índia e sua mãe. Eles vestem as duas, posam para a foto, que seria a prova da farsa. O jornal Estado de São Paulo, que tinha dado furo do primeiro contato, divulga a versão dos fazendeiros e nunca nos deu direito à resposta. Quando chegaram lá, as índias não falavam português, os cintalagas não entendiam porque são línguas diferentes, viram que era um índio mesmo, viram a roça, viram tudo que tinha que ver e continuaram mantendo a versão de que não, aquilo lá tinha sido montado. Então eu acho que tem má fé nessa história. Não. E a má fé é tão óbvia que eles estavam todos armadíssimos. Só que foram surpreendidos de passar no nosso acampamento sem saber que nós estávamos lá e que nós estávamos junto com a Inês Argrives, que morou com o Cintalaga, que falava Cintalaga e que chamou a atenção do Cintalaga porque eles estavam fazendo, que estavam sequestrando gente, tirando índio da sua terra para devolver índio para fazendeiro. Eu me lembro que ela lembrou o Cintalaga de que fizeram isso com eles, que jogaram dinamite na aldeia dele e que eles estavam promovendo a mesma ação a mando de fazendeiros. A fofoca na região é grande. Um mês antes, na mesma fazenda, um grupo de sem terra acaba de ser chacinado. É o massacre de Corumbiara. Sidney Possuelo, o chefe então do Marcelo em Brasília, vem visitar a frente de contato para ver os índios. Estamos há dias aguardando o retorno deles e eles não voltaram até hoje. Eu não vi os índios. Eu fiquei quantos dias aí? Quatro dias. Eu não consegui ver. Desde aquela última coisa que passou o avião lá por cima, os índios entraram dentro da mata, até hoje estamos aguardando deles e... Entende? Só retornaram uma vez na aldeia, e o pessoal sabe que eles retornaram, porque deixaram alguns presentezinhos e eles levaram. Estão na área, estão na região. E depois disso, não apareceram mais. Eles vão ter que ter um espaço para sobreviver. Isso não vai ser difícil. Se é exatamente onde está, se é mais para cima, mais para trás, mais para baixo, eu não sei. Ninguém pode ir lá nada. Agora que vai haver um estudo e vai se tentar preservar uma área para eles. Ninguém sabia que tinha índio aqui. Está querendo dizer o quê? Não. Estou te perguntando, desde quando essa data que você... Ah, eu não sei que data que foi. Índio aqui. Quando foi? O dia do primeiro contato? Dia 3. 3 de? 3 agora? 3 de novembro. Esses estão uns 40 dias isso aí, né? É, 3 de novembro, deve ser isso. A reportagem foi. Que ninguém sabia que tinha esses índios aqui na área. Aqui. Ah, pois é. O fato de não saber não quer dizer que não existe. Quer dizer que não existe, é realmente. Eles estão aí. É. Tem jogo sujo atrás de hoje? Não, jogo sujo de FUNAI não tem. Não. Qual seria o jogo sujo? É sim, uai, uai. Pra você ter pegado uns índios e ter soltado aqui dentro, pouco custa. Ah, mas isso aí é só. Só quem não entende de índio que fala isso. Mesmo. Sim, mas qual seria a tronco de queixa? Hein? Qual é a sua. Pistacamos tudo no rabo aí. Enquanto os índios não reaparecem, uma comissão de antropólogos visita o nosso acampamento. Nos dias do massacre do Corumbiara, foi na mesma semana. Contrataram os pistoleiros para matar o Corumbiara e contrataram os pistoleiros para matar os índios. Como nós chegamos um pouquinho antes... Deu certo. A antropóloga Virgínia Baladão, minha mulher, prepara os laudos antropológicos para a justiça. Nesse dia, a gente resolveu fazer uma visita à aldeia abandonada na esperança de encontrar alguém. Não.
Ai, deu uma coisa. Já tem já pensa aí. Trouxe flauta, fala, trouxe tudo. Outra, trouxe tudo, é. Tem outra é agora, outra, né? Aham. Ai, que bom, né? Que tá mais calma com a gente, né? Aí, Burua. Bữa ai đọc cư nhung. Làm gì? Thế nhung tự cứ ai chết có nhộng rồi. Bố đụng. Này cơm. Này cơm. Này cơm. Này cơm. Này có chẳng kết đâu. Bố. Bem, agora a gente já sabia que eles eram pelo menos quatro. Os dois do primeiro dia, a mãe que foi fotografada pelo cinta larga, e agora aparecia mais uma mulher. O vocabulário que a Inês recolheu nesse dia foi identificado como canoê, lá nos registros de línguas extintas do Museu Guedes em Belém. Tinha peão de fazenda vigiando nosso acampamento, aviões dando rasante na aldeia e os índios sumiram. A gente conseguiu, então, uma sentença judicial para aliviar um pouco o assédio dos fazendeiros em cima da gente. O senhor vai ter que se retirar daqui do local. Vai ser delimitado aí esses 3 mil metros quadrados que circunda. Inclusive está sendo de raio. Não, e a FUNAI vai tomar as providências cabíveis para colocar essas placas proibitivas. Tá? Certo. A espingarda tá. A laje tá no pé de pau, a espingarda. Fiquei com medo demais. O Marcelo localizou em Guajará-Mirim um dos últimos falantes da língua canoê, o seu Munuzinho. O Munuzinho ficou louco para reencontrar os parentes, mas os canoê tinham desaparecido. Nos anos 40, o Serviço de Proteção aos Índios reuniu todos os povos da região
para deportá-los em 52 para Guajará Mirim, para liberar a área para os seringalistas. Os canoê que a gente encontrou são aqueles que tinham ficado para trás naquela época. E, seu Manuzinho, por que, que os canoê foram se acabando? Eu não sei nada. Ah, sim. É sarampo. Sarampo, céu, gripe. Quando o branco ia atrás, quando passa, não estou dizendo que tem um varador no meio do terreiro. Morreu muito. Morreu foi muito. O céu é todo morto, morto no caminho. Sarampo. Esse meu irmão que falou, porque desse aqui fugiram para não morrer também. Ih, muito bom. Nesse tempo de 52. Então você acha que esse pessoal aqui é aquele pessoal que fugiu naquele tempo? É, esse mesmo. Né? Procura meu pai, meu tio, mas é o pessoal que eu não acho. Né? Nem quebrado, nem pastando, não tem nada. Como é que a gente vai dar um neném? Ah, tô sentindo um pouco lá.
Pela primeira vez, a gente conseguiu reunir os quatro canoês que a gente já conhecia. E a Moi, a mãe de Purá e Teramantu, os dois primeiros que a gente encontrou, e a sobrinha, o Moró. Beleza. Dá você. Depois de muita insistência, a Tiramantu concordou em ajudar a gente a encontrar os outros, os Akunsu, como ela dizia. A gente sempre ficava desconfiando que eles estavam escondendo os outros. A tradução do Monozinho é sempre lacônica, mas a gente entendeu que tinha uma briga envolvida. O que é esse negócio aí? Con cọp tinh tật.
É inacreditável, mas no meio daquela confusão estava se travando uma disputa pela panela nova. A Moró tomou a panela da velha duas vezes e dá um prato velho para compensar. Depois desse primeiro contato, a gente levou os dois a Consul para aquela aldeia velha, perto do nosso acampamento. À tarde, a Umoró trouxe o resto das mulheres e as crianças do grupo. Eu vou operar.
O Curá veio rever a menina com a qual ele quer se casar e que é o motivo da briga entre eles. Agora só falta o chefe dos Acunsu. Mas a gente sabe que ele está por perto. Quando a gente voltou no dia seguinte, lá estava ele, dono da situação, tranquilo. A Tiramantu trouxe semente de angico de presente. Ha ha ha.
pirraha, pirraha, vovó pirraha, vovó pirraha, vovó pirraha, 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 e curai, e curai, e curai, e curai, e curai, pirra, pirra, pirra. A be da be, a ba be ba, a ba be, a ba be ba, ha, be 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 a, be be a, be be, ba ba be, ba ba be, be be be, a ha ha he, a ha ha he, a ha ha he, a ha ha he. Nesse dia, entendemos o poder da tiramantu sobre todos eles. Ele tá falando o nome dos bichos para matar. Uhum. Essa é de porco, essa é de jacamim, essa... Hoje eu sou feliz, muito feliz comigo mesmo. Moro no país tropical. O contato com o Zacunsul foi com o índio Peladinho, como todo mundo queria. Mas a campanha dos fazendeiros deu certo. Nenhum jornal quis noticiar. A imprensa se omite, a FUNAI não toma providência. Ainda bem que um promotor e o juiz federal de Porto Velho interditam a área. Tudo que eu filmo, o Marcelo leva para o juiz. O vocabulário que a Inês recolheu desta vez é identificado como da família Tupari. A gente levou o seu passacá, um índio Mequém, para ver se a gente conversava com o Zacunsu. Ele correu com medo de que o branco estava matando
Bebendo na maloca, larga todinho. As plantações, o negócio dessa daí deixou todinho. Né? A tradução do Passacá é imprecisa, mas a confirmação do massacre é inequívoca. A gente sabe agora que ele se chama Cunibu. Os Canuê mudaram a aldeia para o outro lado do pasto, para ficar mais longe dos Acunsu. Foi nessa época que chegou a notícia que um peão de madeireira tinha encontrado uma maloca de índio, só que a 40 quilômetros do nosso acampamento. Pedimos mais uma vez aos Canuê que acompanhasse a gente para investigar.
tem aí, Dani? Vê se tá tirado aí. Gente. É. Batata. Tira daí primeiro. Cara, vai tudo, tudo. Batata? Não. Na fazenda Bagátulo, são muitos os sinais da presença dos índios. E a atividade madeireira é intensa. Na falta de outro nome, a gente chamou eles de índios do buraco, que era o que mais chamava a atenção. Não existe na literatura nenhuma menção a um povo assim. E os índios do buraco são mais um mistério. É que eu nunca vi nada. Uhum. Tô aqui há 5 anos, nunca vi nada. Quem me falou foi um funcionário. Um dia desse que eu tava aqui, ele me falou. Olha, nós vimos um barraco lá, só não vimos ninguém. Só vimos um barraquinho. Diz que tem um buraco. Eu nem fui lá. E essa fofoca do povo aí, a gente ouve muita conversa que atiraram nos índios. Você já ouviu essa fofoca? Aqui não. Vi no modelo, né? Mas aqui na Graça não. Uhum, porque aqui é outra fazenda. É. Ah, tá. Não, eu digo aqui na região. Não, na modelo já veio fofoca. Mas aqui não. E o que diz essa fofoca? Ela diz que já tiraram o barraco, que tinha um índio, já tiraram no barraco, espantou o índio, não sei se matou ou não, né? Certo. Tem que se espantar com o índio lá. Trabalha aqui? Coloca o animal. Oi? Nós não podemos realizar um trabalho, como é que eu não vou entrar no trabalho lá que o senhor vai trancar a porteira, o cadeado, sem eu poder entrar aqui, para verificar? Como é que ela eu vou realizar? Foi aberta porque... Foi aberta. Como? Por nós. Abrimos lá. Será o objeto.
Não, não quebramos. Arrancamos lá os grampos e tá lá do mesmo jeito. É. Aqui, mostra pra mim onde é que... Veja bem, senhor. É se o senhor tiver nós alguma coisa, o senhor vai em juízo. Eles vieram aqui avisar o senhor não senhor foi vai em juízo. Se o senhor não estiver satisfeito, o senhor entra com uma representação judicial contra nós. Isso é finir, tá certo? O senhor vai acompanhar. É o senhor que vai nos acompanhar? O senhor quer uma cópia disso aqui? É o senhor. O senhor quer uma cópia? Nós não podemos perder tempo. Nós estamos aqui trabalhando. O negócio tem que ser rápido. Não fica dando muita conversa, não. Eu sei que tá certo? Então, mas se o senhor não estiver satisfeito, senhor... representa contra mim na justiça. Nós também estamos tá certo? O Marcelo e o alemão reparam uma coisa estranha na foto satélite. Um desmatamento de forma irregular no meio da reserva florestal, que não constava no verão passado. O desmatamento foi feito, portanto, na estação das chuvas. Uma coisa que ninguém faz, porque a mata não queima e o serviço fica perdido. Por que então? Também pode ter que olhar a roça também que eu sabia, né? Que a roça pode ter que olhar. Tá GPS, ó. Não era uma só não, era uma aldeia. Ele virou. Aí, ó, aqui, ó. As chapas aí, ó. Aí, ó. Eu tinha mais de uma casa. Tinha mais de uma casa. Aqui outra aqui. Ah, isso aqui era a casa mesmo. Rapaz! O tamanho que era esse? Os vestígios que os proprietários estavam tentando esconder indicavam uma presença, uma ocupação antiga dos índios naquele local. E eu não vi. Mas segundo a defesa derrubada ali, diz que tinha um barraco ali dentro. Uhum. Os caras que roçou, né? É, o que tinha no barraco nós já achamos. Achou? Já, lógico. Então é aquilo ali. O senhor fez um favor pra gente de abrir uma estrada e passar o trator. Eu acho que ele tá achando que a gente é menino que nasceu hoje. Ele foi lá e fez e limpou exatamente no lugar onde estava o barraco dos índios. Pois é, o negócio da derrubada da roça do índio é aquilo lá. É, né? É aquilo ali, só que eu não vi. Porque eu sabia, assim, que os caras falaram, né? E eu fui lá, quando eles estavam roçando, aí eu fui. Uhum. Eu fui lá ver, o barco não tava lá em pé. Tava em pé ainda, tava em pé. Né? Mas daí pra cá nunca mais tinha ido, eu fui agora. Era um só? Que eu vi só um só. Um barraco só, né? E tinha aqueles buracos tudo no chão? Tinha. Mas eu não cheguei perto não, porque eu não sei lá o que tinha lá, né? Mas sabia que a poeirinha era grande, né? Era limpo ali, né? Não eu não sei. Coisa, não. Eu só cheguei na chegada, vi o barraquinho e eu voltei pra trás. Uhum. Mas como é que tratou ele dentro em cima de novo, aí vai ficar pior a situação, porque a gente quer achar um índio. Um trator trabalhando não vai achar nada. Oh, mas tô com a cabeça ruim, viu? Com apoio da Polícia Federal, o oficial de justiça informa o fazendeiro que estamos autorizados a entrar na fazenda. Teve algumas pessoas que não... Que não cumpriram. Eu queria fazer uma pergunta, se eu posso fazer uma pergunta. O senhor tem ciência que foram encontrados vestígios de índios isolados aqui nessa área da Modelo? Não, eu não tenho ciência. Mas o senhor sabe que o chefe ali do retiro, o seu Milton... Tem conhecimento? Não. Eu não sei. Se ele sabe, eu não sei. Porque... Eu não tenho conhecimento. Certo. O senhor é da onde? Lá. Vicente Carelli, prazer. Vicente? Carelli. Carelli. Como é que estão as coisas por aí, irmão? Ó,
Olha, aqui tá, as coisas estão daquela forma ainda, estão daquele jeito, hein? Sobre vestígio tá da mesma forma que você, quando você saiu. A gente encontrou mais vestígio velho, hein? De 2 meses, 3 meses, a gente encontrou bastante. Aqui perto da roça, ok? Ah, positivo. Vocês atravessaram. Em 20 anos de mato, eu nunca tinha ouvido o canto do lendário Uirapuru. Aqui nesse cenário de destruição, ele passava todo fim de tarde para se despedir. Você que é o cinegrafista, né? Sim. Você que teve em casa aquele dia? Sim. Como é que é seu nome? Vicente Carelli. Vicente Carelli. Nesse dia, o Hércules, dono da fazenda, com 2 capangas e 2 PM, me levaram detido. Alegaram que a decisão judicial não autorizava a presença de um cinegrafista. Como é que é o nome do Marcelo? Marcelo do... Quando eles iam me levando, eu pedi para mostrar as evidências que a gente tinha encontrado. Os policiais aceitaram, mas o Hércules não quis ver. Tem muito buraco mais ou menos naquele. Não. E qual seria a finalidade desses buracos indígenas? Mistério. É, e tem dentro da casa deles. Se vocês irem lá ver, vocês vão para um buraco também dentro da casinha deles. Dentro da casinha, né? Dentro da casinha. As duas casinhas que encontramos tinham esse buraco. É. Pra mim já tá bom, vambora. A caminho da delegacia, eu disse que era autor das imagens do Fantástico. E disse ainda, se continuar assim, você vai ser a estrela da próxima matéria. O Hércules pensou bem e mandou os PM me levarem de volta pro acampamento. As evidências eram claras, mas a lei do silêncio imperava na região. Resolvi, então, me afastar um pouco da equipe da FUNAI e ficar alguns dias em Chupinguaia para ouvir o fuxico da cidade. E descobri, então, que a dona Helenice, a cozinheira da pensão onde eu estava, acabava de fugir da fazenda modelo. A dona Helenice e o seu marido tinham sido contratados para queimar a derrubada feita no inverno e sabiam de tudo. Ela aí que... Ela, a dona Mariquinha, sabe o tempo que nós fomos para lá, né, dona Mariquinha? Foi esse tempo. Nós fomos lá no mês de abril. Foi esse tempo que você está falando, no mês de abril. Nós fomos lá. Na casa, vocês diziam até que foi o meu marido, é empreiteiro mesmo, né? Até que foi ele que fez a derrubada. Não foi ele que fez a derrubada, porque a derrubada foi feita no mês de outubro em diante. Até, acho que é janeiro, o certo mês foi em janeiro que fizeram a derrubada. Janeiro do ano passado. Não, desse ano, né? Mas no comecinho do ano. Durante as águas? É, durante as águas que foi derrubado, para queimar agora na seca, no tanto até... O som falhou logo no começo da entrevista. Eu só vinha perceber o desastre quando cheguei na pensão. Desesperado, eu voltei à noite para gravar uma entrevista sem imagem. Tô nervosa, minha cabeça doeu o dia todo, de preocupação boba. Isso aí é sério. Eu tô pensando até amanhã de sair daqui e ir embora. Então vou começar do começo, já que eu já entrei no rolo mesmo, né? O assunto, vou começar do começo. Foi assim, quando nós fomos para trabalhar para roçar pasto, que nem eu falei pro senhor. Aí depois, aí o homem chamou, depois de disso que nós estávamos trabalhando lá, que já tinham feito essa derrubada, aí ele passou lá e chamou nós para... O meu marido mandou ele para lá para fazer esse pé de fogo. Lá para ele. Aí nós fomos sem saber de nada, né? E eu até fiquei com medo de ficar lá e vim embora para cá. E...
E que o homem que fez a derrubada foi o que atirou por cima dos índios, né? Para os índios fugir de lá. Foi isso daí que aconteceu. Quantos índios viram lá? Bom, o que eu vi eles falar que eram três. Certo. Três índios que tinha lá. E os índios eram vestidos com... Não, disse que não. Disse que era tudo nu. Era índio, diz pelo jeito, era tudo cabeludo, né? E índio brabo mesmo, índio nu. Diz que quando começou a derrubada, derrubaram o barraco dos índios? É, a mulher dele, do homem que derrubou, fez a derrubada, queimaram. Ela e o marido dela queimou o barraco. Um dia, domingo, foram lá e queimaram. A mulher do senhor que fez a derrubada? É, do que fez a derrubada. Ela e ele, os dois juntos. Ela só queimou porque o marido também estava junto. E essa derrubada foi feita só por ele e ela? Não, tem mais peão, né? Agora os peões a gente não sabe quem é, mas tem. Mais peão que fez essa derrubada. E a conversa que corre é que o fazendeiro que entregou as armas para ele assustar os índios. É, pelo jeito é, porque ele tem duas armas, né? Agora o fazendeiro deve ter dado mais arma para ele, né? Ele deu assistência, deu trator, deu tudo para ele entrar lá. Mandou fazer picada, né? Que nem cortar as picadas do mato. Onde os índios fez aquelas picadinhas quebradas, ele mandou cortar de foice para tirar. Como é que se diz a marca, a pista dos índios, para ninguém ver. Mandou a máquina tampar um pouco de buraco, né? Pô, assim o povo diz, né? E o que mais que a senhora ouviu falar? Ah, bom, o que eu ouvi falar foi isso daí. E a senhora acha que eles mataram os índios ou não mataram os índios? Não, eu acho que eles devem estar vivos. Mas eu não sei, se eles tivessem matado, eles teriam falado, a gente sabia, né? Uhum. Se eles tivessem matado, eles falavam. Porque peão, o senhor sabe como é, né? Quer dizer que atiraram por cima dos índios para assustar? Para assustar. E os índios não voltaram mais? Não, que eu saiba, não. Depois disso que o povo estava trabalhando lá, eles... Diz que viu, um só. Só um índio. Ele aparece assim, limpo? Ele tem não, ele corre. Quando ele vê o povo, ele corre. Diz que corre. Assim o homem que fez a derrubada disse. Eu me sinto péssimo de ficar filmando a dona Helenice secretamente, mas eu não consigo deixar de querer saber a verdade. Tudo se encaixa. Os fazendeiros reagiram à matéria do Fantástico e expulsaram os índios do buraco. 10 anos mais tarde, a história se arrepende. Assim como os Acunsul foram assassinados em 84 na fazenda Vipitã, os índios do buraco agora são atacados na fazenda Modelo. Fazia muito tempo que eu tinha perdido a perspectiva de fazer um documentário. O que me interessava mesmo é reunir as provas e colocar esse pessoal na cadeia. Para o promotor, o crime praticado pelo fazendeiro era apenas de uma expulsão violenta. E no caso de um réu primário, nem vai para a cadeia. E a nossa testemunha passaria a correr risco de vida. A dona Helenice se tornou um peso na minha consciência. Enquanto eu pensava no que fazer, para o meu alívio, ela se mudou e não deixou endereço. E ali, eu acho que foi da minha parte, a minha decepção final. Afinal, por mais perto e por mais a gente chega. Elementos a gente tenha para por mais criminalizar, né? Essa história nunca vão conseguir. Por mais prova que a gente consiga... Nunca é suficiente. É, nós não vamos conseguir pegar esses caras nunca. Então, mesmo que hoje o Cunimbu diga que atiraram nele, que machucaram ele, que feriram ele, é provar quem que fez o quê, a mando de quem. Essa história é uma história sem fim, né? Eu acho que não é mais provar ou não provar, quer dizer... É fato. A questão é contar a história. Dois anos mais tarde, o impasse do índio do buraco persiste. As interdições diárias que conseguimos na justiça são provisórias. Se a gente não encontrar aquele que parece ser o último sobrevivente do grupo, a fazenda vai ser liberada.
O índio só passará a existir legalmente se conseguirmos uma imagem dele. Índio que ninguém viu é boato. Várias tentativas de aproximação já foram feitas, mas ele continua recusando nossos presentes. Ele correu, né? Ele tá dentro da casa. Tá dentro? Tá. Ufa! Oi! Olha lá a flecha dele lá dentro. Pera aí. Ei! Aramina, bampi não. Bampi não. Olha lá, vem a ponta, nossa. Cuidado, avançando. Chuvé. Ah, aqui, ó. Agora vem pra cá. Aqui não. Aqui, ó. Ah. Ah. Eu vou. Ah. Aqui, ó. Eu vou. Chuvé. Ah. Aqui, sai pra fora. Vai jogar bem na última flecha. Durante 6 horas, a gente cercou esse índio
sem que ele dissesse uma palavra, um grito, um nada. Ele só tentou me flechar por causa da câmera. O alemão se expôs muito mais do que eu e ele não fez nada. Por ironia da história, é a câmera que fez ele existir perante a justiça. Com a hora que eu consegui fazer a imagem, não a imagem mais próxima dele, uhum. quando eu consegui contornar a casinha, ficar atrás daquela árvore uhum. que era colada na casa. Na casinha, me lembro. É, que eu podia pegar com a mão e começar a tirar as palhas da casa e deixar ele nu ali na frente da gente. Quando eu senti essa possibilidade, e que fazia horas que a gente que ele resistia, deu um incômodo profundo, que comecei a me sentir mal. Falei, que filho de uma puta que agressividade para poder obter a imagem. É. Eu tinha tido um pesadelo naquela perseguição, que eu lembro daqueles antigos seriados de televisão, de safari na África, de turismo, uhum. né, que os que cuidavam das reservas pegavam e atiravam com aquele dardo de anestesiante, uhum. aí pegava o leão, tratava o dente do leão. E eu tinha tido um pesadelo. Fazendo isso com ele. Que o único jeito naquilo era cercar o cara, dar um tiro de anestesiante. Mas você sabe. Quando ele acordasse, pronto, estava feito contato. E eu me lembro, ele demorou 4 anos para fazer a primeira roça derrubadinha para plantar. Chegou a fazer uma roça até boa. E a gente descobriu que mesmo andando por cima dos tocos da roça para não deixar rastro no chão, o alemão foi lá, tirou foto da casa dele, tirou foto da roça. Ele descobriu que a gente foi lá, ele tornou abandonar a roça, né? Mudou para perto e tal e abandonou a roça. E a gente acabou descobrindo que nós éramos os agentes da mudança dele. Nós estávamos perturbando ele e incomodando ele. A Virgínia morreu de infarte, mas eu continuo com os índios de Corumbiara. Mas 2 anos se passaram e o índio do buraco continua se escondendo. Nessa viagem, encontramos o dono da fazenda, onde o índio está escondido. Celso de Sordi, um médico do interior de São Paulo, vive uma situação curiosa. A interdição da área pela justiça caducou. Tem um grupo do MST acampado na porta da fazenda e basta o Íncara dizer que a terra é improdutiva e os sem terra ocupam. Eu nunca tinha visto um fazendeiro pedindo para a FUNAI interditar uma área. Depois que foi interditado aqui, que a gente mudou, a gente começou a largar brindes, que ele não pegava, ele começou a pegar. É, pegou semente de milho, de mandioca, está plantado lá a rocinha dele. Então, ele plantando uma roça ali já é uma coisa que ele já vai ficar mais fixo ali naquele lugar. A FUNAI também tem poder de interditar, fez um pedido de interditar por 1 ano. Ou ele fica ali definitivamente, achar que não tem jeito mesmo de fazer o contato, ou faz o contato. Se não acontecer o contato, vai se pensar numa possibilidade desse índio conviver com vocês aqui. Ele lá dentro do mato, vocês aqui fora. Falei isso pro Marcelo, tem problema ainda. O problema é o seguinte, o índio é um ser humano igual a gente, não é verdade? Então vamos ter paciência com ele um pouco. Bem que o senhor pensa assim, porque os seus vizinhos do lado ali não pensaram desse jeito não. As relações entre os canoeiros da Consul
foram se degradando. O alemão encontrou um oró esquartejada na roça do Zacunçu. Ela devia estar lá roubando milho. O moró era uma serviçal, mas o sentimento de superioridade dos canoê fazia com que ela descontasse no Zacunçu e tratasse eles com brutalidade. Toda vez que ela invadia a casa deles para tomar os presentes que eu levava, eu desligava a câmera. Os Zacunçu também tiveram muitas dificuldades. Uma árvore enorme caiu em cima da aldeia e matou a menina mais nova e quebrou a bacia do Conibu, que ficou manco. Tira o cavalo da beira. A beira é muito linda. A beira tá, filha. Tira a porta. Até que enfim. E não vai. Não vai na boca. Pergunta pra ele, entrou aqui e não saiu em lugar nenhum, saiu aonde? A gente chamou o seu Pedro Mequim, o irmão do seu Passacá, para conversar mais uma vez com o Conibu. Só um tiro, uma pita. Um. Do babá também um. Nessa segunda conversa com o Conibu, é que a gente entende finalmente que o rapaz, o Popak, também tinha sido baleado. E a gente fica pedindo para o Conibu levar a gente no local dos acontecimentos, mas ele se recusa. Apesar dos conflitos entre os canoê e os Zacunçu, o romance do Purá com a menina continua, mas não conta com o apoio do Conibu. Em Porto Velho, eu fico sabendo que a firma que demarcou o Columbiara já tinha encontrado os índios lá na década de 70. Portanto, era ingenuidade minha achar que só tinha um culpado. Na verdade, naqueles anos todos, havia sido uma cadeia de omissões e descasos, fora os atos de brutalidade. Enfim, sem conseguir ir adiante na incriminação dos culpados, né, eu desisti da investigação e, é claro, do documentário. Seis anos se passaram e uma jornalista holandesa me procura para falar de Columbiara. Trazem de volta muitas emoções e eu fico lembrando do filme que eu abandonei. E resolvo retomar essa história sem fim. O desmatamento da região prosseguia e agora, além do gado, a soja estava ocupando espaço. Nesse ano eleitoral, o governo de Rondônia investe pesado numa nova estrada, a Estrada do Boi. Os negócios do Dr. Flauzino, o advogado dos fazendeiros, vão muito bem. Ele se especializou em direito ambiental, exatamente para derrubar multas do Ibama. O índio do Buraco continua recusando contato lá na fazenda do Celso de Sorte. O Marcelo assume a coordenação dos índios isolados na FUNAI em Brasília.
E eles foram lá, o De Sordi, o Celso De Sordi e o outro. E um, eu não sei se é irmão ou um advogado dele, é o sócio dele. Foram lá pedir para se podia desmatar, que eles tinham uma autorização do Ibama para desmatar mais 1.000 hectares, mas que não podiam desmatar em função da FUNAI, da interdição da FUNAI. E queriam uma anuência nossa. Não, mas o rio está mais para baixo, vamos derrubar só mais 1.000, senão estamos, economicamente a fazenda está inviável. Eu falei, seu Celso, você já conhece a gente há 10 anos. Era o Celso, era ele. O senhor está colocando essa história, não adianta, seu Celso. É óbvio que eu não vou autorizar o senhor a encher de gente lá, desmatar mais a área está sob restrição de uso, não é possível. Essa situação não vai se mudar, seu Celso. O senhor utilize de forma adequada o que o senhor tem para poder produzir o máximo em cima dos 1.000 hectares que o senhor tem derrubado, mas nós não vamos permitir. E se o senhor fizer, o senhor vai se encalacrar. E se esse índio desaparecer, seu Celso, o senhor vai ser o primeiro a ser responsabilizado. É melhor o senhor tomar conta desse índio com zelo, com carinho. Deixa ele lá, quietinho, no canto dele. E também acabou. É isso. Meu nome é Dram Vicência. Meu nome... Esse aqui, meu nome, não é não. A coitão de outro aqui. Conceição. Trocando meu nome, vai mandar. Ah, não é Conceição, não? Não. Mais uma vez, vamos procurar os índios Mequim para ajudar na conversa com o Zé Consul. O Manuel e a sua mãe, Dona Vicença, estão de luto. Seu filho, o cacique Damião, que vendia ilegalmente madeira da reserva, tinha sido assassinado um mês antes, num acerto de contas com madeireiros. Tá falando que queria ser igual a Flecha, que voa pra ir lá na casa dele, do Passacá. Tá comparando com a Flecha. Se ele fosse queria ser igual uma Flecha pra ir lá rapidinho, voar, né? Sempre felizes em encontrar gente que fala sua língua, né? Os Aconsul confirmaram para o Manuel e a Dona Vicência o que a gente já sabia. Thank you.
Urá! Nada aí, mamona. Vai embora. Papai, a Laura! Ui! Dez anos passaram, vários já morreram, e eles ainda não conseguiram resolver o casamento do Purá com a menina. Algumas barreiras culturais parecem realmente intransponíveis. Mas dessa vez o Conibu parece que apoia a ideia. Ao ouvir a flauta do Conibu, eu fico imaginando uma aldeia com 20, 30 flautistas. Tenho saudades do que não será mais. Canuê perderam a mãe, de morte misteriosa, e viviam um luto profundo. A Tiramantu teve um filho de uma relação com o Conibu e se dedica integralmente a esse menino, recolhida na sua aldeia, longe do Zakonsu e longe do povo da Funai. Okay, right, okay,
Imonum tonde nyom, we mana mana unwe yo.